A vida é feito andar de bicicleta. Se parar, você cai. Vai em frente sem parar, que a parada é suicida. Porque a vida é muito curta e a estrada é comprida. Você sobe, você desce na escada da vida. E às vezes parece que a batalha tá perdida e que você voltou pro ponto de partida. Vai à luta, levanta, revida. Vai em frente, não se rende, não se prende nesse medo de errar. Que é errando que se aprende, que o caminho até parece complicado. E às vezes tão difícil que você se surpreende. Quando sente de repente que era tudo muito simples, vai em frente que você entende. Boa sorte, firme e forte, vai com a força da mente. Vai sabendo que não há nenhum peso que você não aguente. Vai na marra, vai na garra, vai em frente. Se agarra no seu sonho com unhas e dentes. Pra saber o que é possível é preciso que se tente. Conseguir o impossível, então tente. Sempre alimente a esperança de vencer. Só duvide de quem duvida de você. Demorou, demorou. Então não para o movimento, vai em frente, vai. Demorou, demorou. Não repara no mau tempo que o sol já sai. Vai agora, não chora. Ignora a energia negativa lá fora. Porque dentro de você existe um poder bem maior do que você pensa.